Livro Morfologia das Sombras, do poeta Estênio Freitas, pela editora Radiadora. Este projeto é aprovado pela Secretaria da Cultura do Estado do Ceará. Chegará o dia em que não faremos poesias com guerras. Não faremos poesias com a seca, a fome ou com qualquer outro infortúnio que hoje aflige o ser humano. Nesse dia, não haverá mortos na Palestina, homem-bomba, terremotos ou qualquer desastre ecológico, porque haverá respeito às coisas de Deus e Ele saberá nos recompensar. Pois não é por deleite da morte que os homens se entregam ao ritual da autodestruição. Quando isso acontece, é porque as diferenças levam ao ódio e o ódio à insânia. Hoje, uma poesia pode ser feita com sangue, com suor do operário, com uma lágrima, mas chegará o dia em que não existirá um só verso que não seja feito com a mais pura água cristalina a escorrer das fontes e nos campos. Aí, então, entenderemos o verdadeiro sentido de existir, sem lamentações, e a arte cumprirá seu real papel, que é sublimar a vida. Dedicatória do autor. Aos meus filhos e a todos que se rascunharam nesta morfologia de palavras e sombras. Caleidoscópio. De todos os poemas, o mais belo é teu, o que prega todas as verdades, corpore sano ou sob enfermidade. Paixão de Cristo, as taras de Morfeu. Feito com malícia da razão impura, da estátua de Rhodes, de destroços, da raspagem grosseira dos meus ossos, da utópica trégua da minha loucura. Feito também da vaga encapelada, do holocausto, do fim dos dinossauros, da viril postura dos centauros, da outra face batida e esfacelada, dos amores sublimes, os passionais, dos que limpam os olhos, tal colírios, dos que findam santos nos martírios, dos que catam estrelas nos quintais, da mulher que sofre abandonada, do rebento jogado nas esquinas, dos abortos trágicos, das chacinas, estilhaços da bomba detonada, do assédio feroz dos meus fantasmas, das correntes arrastadas na memória, dos mendigos, da ralé, da vil escória, dos motins e dos seus ectoplasmas, das batalhas sem fim do Amargedon, dos hospícios abertos para a rua, dos meus olhos vidrados para a lua, do veneno injetado num bombom, da beleza nefasta dos contrários, do dilema que separa o mal do bem, da pejúria e adultério que também acomodam os sentimentos refratários, dos pagãos, dos cristãos, dos sionistas, do arroto que depois da água tônica desilude toda a mística neoplatônica e fomenta as intentonas comunistas, das escotas que norteiam o meu destino, dos desenhos fascinantes da cabala, do trajeto fatalista de uma bala, que procura o ponto G do intestino, do meu pênis cravado no basalto, pois de tudo alimento minha musa, é do lixo e de tudo o que se usa. É da nota claudicante do contralto, da luxúria, caridade, incoerência, do plâncton que persegue a santidade, do poeta que masturba a eternidade e que tem por galardão a flatulência. Noite em Recife.
Hoje quero transpor tua artéria mais longa, balhar em gozo dentro de raparigas febris, ávidas pelo vil metal, mulheres que a noite espalhou sobre a mesa do meu instinto. Quero o escuro túnel de suas vaginas raladas, sentir o cálice profano, o doce encanto das mentiras sussurradas. Sem regurgitar pelo pus que escorre de suas mucosas sobre minhas vergonhas e pernas trêmulas. Depois, saciar de sujo, olharei para o céu coberto de aranhas e descansarei. Fisgado entre teias, quase humano, pênis flácido, coração em chamas. Preconceito 1. Estamos numa civilização em que um homem vale mais que um Stradivarius. Se for negro, menos que um animal domesticado. Um cão, um gato, um rato branco. Estamos numa civilização em que uma mulher vale menos que um Picasso. Se for negra, menos que uma vaca leiteira, uma porca, uma cabra mecânica. Inspiração. Abra os portões da alma. Matilhas famintas largam-se madrugada adentro. Enlouquecidas caem sobre a razão, como se não houvesse presa menos amarga. Suburbano. Havia vivos no trem lotado, mortos também. Vendedores de casos, batedores de carteira, estudantes, domésticas, palhaços, cantadores, evangélicos leiloando Cristos vivos, boêmios e seus demônios cansados. Haviam amores no trem lotado, casais exalando a cópulas noturnas, fêmeas concessionárias de prazeres respirando fundo, jogando no ar viciado um hálito de esperma e conhaque. Havia lixo no trem lotado, fome nos olhos, sede nas almas, anjos aposentados de mãos estendidas ao pão dormido. Havia insânia, fúria, virtuose em hemorragia contínua. Ponte metálica. Fortaleza nua, praia de Iracema. Sou contigo uma dor no abdômen. Tua cunhã, teu bordel, teu fraco homem, saltam loucos em nefasta Piracema. Sou contigo a dor de pescadores, calcificados em dorsos de jangadas. A dor que vela vendedores de baladas e a força bruta dos teus estivadores. Eu sou contigo a ponte dos amantes, cinzelado por terríveis mãos artistas. Miro ocasos entre freiras, umbandistas, desempregados, esmoléis e assaltantes. Meu bom senso atiro para o ar, absorvendo tua insanidade oculta. Imagino a transa ardente de uma puta com o fantasma do dragão do mar. Vocábulo. Negro no dicionário é dor, lugubridade, maldição. Negro no dicionário é falta de luz, desolação, melancolia. Negro no cotidiano é apenas escravo. Autópsia. Devo abrir embaixo do cabelo, dissecando todos os neurônios, trespassando a região dos sonhos, mapeando além do cerebelo. Descoberto o teu córtex cerebral, numa busca sob um quadro psicótico, dissimulo a frustração do nervo óptico, num esforço mais que sobrenatural. Indo adiante, no intrépido projeto, nos teus líquidos buscarei serotonina, perquerino em que instância feminina se constrói a secreção que forma o feto. Em ventrílocos ou por onde quer que ande,
acharei os processores da libido, que registram, num recôndito sentido, reações que provêm da minha glande. Mergulhando por fim na tua alma, procurando ligações com a vagina, já que creio que o circuito leva a sina que ativa o reator da minha calma. Num script escondido do teu ego, entre as vênulas do júbilo e da dor, por mistério do nosso Criador, nasce a fascta do amor a que me entrego. Nova era. Senhor dos mistérios das minhas palavras vãs, mesmo que findem o idealismo, deixai-me ruminar o fel da última ceia. A águia americana é uma mosca disfarçada e põe na minha língua larvas doces como néctar. Antes que comece a compor canções para um povo morto, deixai-me abrir os olhos mais uma vez. Antes que retoque minhas aflições, deixai-me prostrá-las em exégese, para que meus cães degustem do passado. Antes que eu seja posto no ritual compulsório dos poetas alinhados à direita, deixai-me defecar sobre a mesa da festa e conturbar o sossego remunerado dos vencidos. Senhor dos mistérios das minhas palavras mudas, mesmo que findem a resistência, deixai-me provar que estou vivo. A águia americana é uma hiena disfarçada e põe no meu olfato uma carniça de agradável aroma. Sob sua égide, quem prova fezes sente chantilly. Antes que comece a me sentir saciado, não me deixai acreditar que a miséria é um desígnio de Deus. Antes que eu durma sem ressentimentos e aceite do novo céu todos os limites, deixai-me retornar aos tártaros e, com a ajuda de Marx e de Foucault, chafurdar como um porco na nova química de forma do direito e do poder. Senhor de todos os mistérios, posto que haja sobreviventes em minhas letras mortas, não estancai esta veia. Deixai que sangre, que irrigados sejam os campos, as carnes e as almas da minha descendência. Que a rosa da justiça brote, ainda que pálida ou enfurecida, e forme cogumelos gigantes como explosões atômicas. Balada árabe. Quem atirou bomba atômica, punindo o povo inocente? Quem promoveu o genocídio contra sua própria gente, matando negros e índios, da vida fazendo aborto? Não estranhe quando ouvir: americano que presta é americano morto. Se o próprio Bush transgride, usa a lei de Italião, atacando muçulmano, socialista e cristão, plantando fome e miséria, bombardeio e desconforto, que ouço o som da sentença: americano que presta é americano morto. Quem sabe toda a história da terra da Palestina entende bem a revolta que aos árabes predestina. Um povo que não tem terra é um navio sem porto. Por isso vale a desdita: americano que presta é o americano morto. A força do imperialismo, desafiando a razão, retrata o poder yankee, que fere sem compaixão. A luta de muitas raças que padeceram em horto é levantar a bandeira: americano que presta é o americano morto. No caso das Torres Gêmeas, batizaram de atentados. Nada mais foi que vingança pelos crimes perpetrados pela águia americana contra um mundo absorto, mundo que já desperta. Americano que presta é o americano morto. Aquele país gigante, potência do terrorismo, dizima país pequeno, subverte o cristianismo. Agora sente na carne, ameaça ao seu conforto.
escutando do oprimido. Americano que presta é o americano morto. Se morreu gente sem culpa por causa desse episódio, foi da semente plantada que brotou de todo esse ódio. Pois fera que ninguém doma, que se guia pelo torto, padece da mesma fúria. Americano que presta é o americano morto. Poética 21. Faço poema para as coisas vivas, faço poema para as coisas mortas, faço poema aos colchões, cadeiras, para as janelas, os copos, frigideiras, para a privada, para as facas, as portas. Faço poema para o rato, para o gato, faço poema para o grito, para a fome, faço poemas para a noite, para o dia, para o corpo que tomba em agonia, para as almas que o amor consome. Faço poema para os gestos, para o cio, faço poemas para a paz e para a guerra, faço poemas para o santo, os romeiros, para o quintal, a sala, os cangaceiros, para a caatinga, para o mar e para a terra. Faço poemas para o riso, para o medo, faço poemas para a Bíblia, o celular, faço poemas para aviões, formigas, para cólicas, gravidez, para bexigas, para as doenças do nervo medular. Faço poemas para a cruz, as covas, faço poemas para Judas, Cristos, faço poemas à contração hepática, para o vírus vindo da informática, para os fatos que não foram vistos. Faço poemas para a sorte, para a gula, faço poemas para imperadores, faço poemas para os comunistas, para os porcos de direita, chauvinistas, para os incultos e para os doutores. Faço poemas para o sol e para a lua, faço poemas para a independência, faço poemas para a América rouca, para os vermes, o silêncio, a boca, para escravos, para a indolência. Faço poemas para a luta, para a fúria, faço poemas para a gana, extirpações, faço poemas para os sabres, os fomentos, para os fracos oprimidos, os sofrimentos, para os estopins, coquetéis, revoluções. Faço poemas para os brancos, os negros, faço poemas para os índios, os suicidas, faço poemas à mulher assassinada, para que ela serviu muito explorada, para as nações em lutas fratricidas. Faço poemas para os livros, para as bulas, faço poemas aos dados limpos ou marcados, faço poemas aos detentos, aos sertanejos, para o lado mais impuro dos desejos, para causas que culminam em atentados. Faço poemas para a língua, a fama, faço poemas para o vácuo, o minuto, faço poemas para amores apopléticos, para povos esquecidos, esqueléticos, para o tudo, para o nada absoluto. Separação. A batalha continua. Não vem em mim a vulnerabilidade dos litigantes exaustos, a sensação de ser chama em extinção. Minhas pernas me suportam e meus braços não envergam pelo peso da vida, pela qual me imposto a soerguer sua grande esfera como um atlas eficiente. Refaz-se em mim uma indomável ânsia por liberdade. Esperanças comprimidas explodem em meu esôfago, procurando ar. Amor. Hoje sustei e cantarei sobre o amor. O amor lascivo e louco das matronas, o coito dos amantes nas poltronas, o gemer do gozo a causar a dor. Cantarei toda a farra alucinante do poeta, do herói, da mulher-dama, da que caga quando diz que ama, dos tristes cães de olhar distante.
Trago um verso em flor para a moça bela e também para as tortas moças feias, que sonhando, devagar tecem as teias e, incautas, se masturbam na janela. Cantarei também para a obesa, para a magra, a negra, a viúva, aquela que com bonda de saúva dá um gosto a mais à nossa mesa. Não me chamem jamais de homem frio, de poeta sem amor e sem mistura, pois no peito tenho algo que tritura e o caldo dessa dor me gera o cio. Minha cidade, rufem os tambores por tuas noites belas, teus punhais de vidro, pelo sussurrar dos vivos, pela mulher parindo seus primeiros filhos mortos, pelos santos que chacoalham guizos nos neurônios das beatas, pelo juízo dos loucos, pelo amor terceirizado das prostitutas. Rufem os tambores pelos grilos que cantam, porque são filhos de Deus, pelos sapos também, entre estes os poetas, pelos animais notívagos, agricultores da lua que vagueiam pelas ruas, cumprindo profecia bíblica, por teus velhos abandonados, sem esperança, pelas criancinhas doentes, pelas sãs, pela estrada de ferro incrustada em ti como uma prótese, sempre te levando e trazendo de ti mesma. Rufem os tambores por tuas consciências revolucionárias que hoje relaxam no gozo sem fim dos cargos públicos, por teus detentos e teus libertos, por tua moralidade urbana, por tua ética agonizante. Rufem os tambores por teus telhados calados, pelos gatos que no cio chafurdam sobre eles, pelos desempregados, pelas estátuas inúteis dos teus heróis, pelas sombras das tuas árvores, pelo lixo na calçada e nas almas, pelos livros que teus doutos escrevem em tempo recorde sobre libertação, matando de trabalhar os operários que os imprimem. Rufem os tambores pelo último ônibus que trafega carregando pessoas para camas, para bares, lupanares, pelos corações que sangram, pelos amantes terminais, pelos cônjuges traídos, por teu farol a estender tentáculos de luz na escuridão, resgatando barcos perdidos em teu oceano vasto e inexistente. Memória. As lembranças estão guardadas. Uma mão distante atira beijos do portão. Faz isso interminavelmente, até que meu corpo, em volição, dobre a esquina. O sexo róseo da primeira namorada traz uma tarja de neon, piscando sempre e sempre, indicando o fruto que nunca provaremos, para que a imagem do primeiro amor se retrate única e indestrutível, em redoma de vidro guardada por anjos. As mulheres que partiram voltam-me seus olhos plasmáticos, atirando rebentos contra a parede do quarto, e ao meu sangue que escorre caudalosamente, numa curva sem fim. Receita. Eis, amigo, os ingredientes para a torta: pimenta, sal, mostarda a gosto, para atiçar frêmito do rosto, recrudescendo o tom da língua morta. Depois, a parte delicada, a massa. Antes que a ponha em fogo ardente, toque com mão firme, mas não tente mexer no forno onde a tolerância assa. Primeiro termo. Após tanto esforço em fuga, hoje me encontrei com o tempo. Caçado e caçador. Negro fugido e capitão do mato. Eu velho, ele ainda jovem. Largadas minhas armas e meu orgulho, fui amordaçado com minhas próprias lembranças, como despesa de guerra da vida, por não ter lapidado os amores que recebi.
por deixar que secassem, que virassem rochas, cujo brilho deixei inapelavelmente inacessível. Atitude. Senhores donos do mundo, o desemprego e a seca são crimes em gestação. Quando o comércio é saqueado, não consta o delito, mas a fome. Senhores donos do mundo, um povo faminto é pólvora. Poeta político. Ainda que eu fizesse tudo novamente, escrevesse versos, erguesse barricada, fizesse das minhas tripas minha mente e do meu pranto fizesse uma risada, já não seria o mesmo guerrilheiro, o mesmo vate, o cavaleiro errante, o mesmo galo a cantar no galinheiro, o punhal, a clava e o berrante. Pois o tempo é cruel com o que luta na libertação geral dos povos. Faz do Criador uma grande puta e da criação uma dor nos ovos. Equilíbrio. Hoje quero o amor que vem da mente. O amor devotado aos santos num cortejo. O amor equilibrado como o fiel da balança. Não o que brota do coração feito um vulcão e que me transforma em troglodita. Não o que foi moldado em reticências, não um indefinido escorregadio que, quando abraça Deus, pisca para o diabo. Morte. Pode ser que a noite venha, leve e me leve assim rapidamente, desconstrua meus platôs de forma breve e delete minhas dores, meus amores, minha mente. Nova República. Quando anunciaram sublimidade, algo como flores brotando livres nos campos, sorriso de criança, doce presente, futuro radiante, sublimação da miséria, riacho doce a deslizar macio, amares desde sempre desejados. Ainda havia homens morrendo no trabalho, homens morrendo sem trabalho, outros matando por trabalho. A nova república que chegava apodrecia nas entranhas, áscaras lumbricoides domésticas, tenhas viciadas em poder, estrongiloides oficiais, ancilostomas imunizados, pelo uso capião nas tetas públicas. Tártaros seculares subiam e desciam no pulsar claudicante do seu coração. E ainda assim, ela espichava a língua para lamber as chagas do povo. A classe dominante ritmava o metabolismo e sua linha de produção, ainda que cautelosa, era intensa, empurrando pela cloaca recauchutada da nação novos líderes, novos salvadores, a quem veneraríamos calados, ágonos, dóceis. Trajeto. Deixei para construir a vida quando não havia mais tempo. Só um monte de sonhos desordenados, como tralhas num quarto de despejo. Havia uma estratégia, mas não força. Quando pensei em mudar de margem, já não havia pontes. Não havia pontes, meu Deus, não havia nada. As estradas foram tomadas pelo mato e meus pés tinham bolhas incuráveis, ainda que não houvessem dado um só passo. Herança. Dá-me tua mão, Esther Maria Sante. Iremos além dos círculos do inferno, além dos trópicos, dos elementos estoicos da natureza e de toda a mutação do céu aberto. Quero te mostrar o mundo sem retoques e sem bálsamos. O mundo em espetáculo constante, onde também constantes são nossos personagens a encenar imolações. Pisa sobre os milharais e os trigais, os campos de algodão, os arrozais, pois o que temos direito está a 7 palmos sob eles. Quero que olhes as pradarias, os planaltos, as cordilheiras, as pequenas vilas, as grandes cidades, pois estão apinhados de trabalhadores,
sendo usados como pasto por demônios mitológicos disfarçados sob denominações modernas. Mas não temas, Esther Maria Sante. Segura a minha mão e confia no meu veneno. O mundo aberto em feridas é tua pele também. Pisa à vontade, sem cuidados. Suicídio 2. Houve uma pequena pausa em meio à tormenta, uma fração mínima de calmaria, quase imperceptível, mas por onde divisei algo com vida no rosto ardendo que confrontei no espelho. Era o verbo puro, inteiro, face a face, antepondo-se à soberania do caos e afastando meu dedo do gatilho. Negro, quem te projetou criou a noite e a fez parir num instante sem lua. Fez o verbo arcar com a própria dor e te lançar no caos da raça humana. Deu-te dobres de sino vazantes pelos poros, espírito iluminado por lampiões a sangue, olhos que ejaculam melancolia de veio inacabável, uma compleição que sob o sol projeta sombras de fantasmas no eito. Vem resistir, irmão sem alma, pois urge a luz que geme em ti, que arda a palha desse canavial secular, que se parta a nau e seus feitores. Vem resistir, ainda que a boca da nação mastigue ávida e se engasgue com tua carne amarga de ébano. Melancolia. O geyser da solidão ameaça erupir-se em todas as crateras desta minha noite. Sinto náuseas e cuspo a borra do imo em meio a restos de bebida. Calai-vos, ó vozes das lembranças. Sob vosso silêncio passarei despercebido. Sinto medo de uma flauta longínqua ensaiando solos de prazeres irrenováveis. Ocaso, ou morte de Alberto Serra Guzmán. Rio ferido que desceu os Andes, singrou as chagas abertas do Chile, largou-se da sua Conceição amada, espalhando-se anônimo, clandestino. Era um bicho em fuga, na bela e miserável América Latina, um cisco a mais nos olhos dos ditadores, às vezes erva daninha, outras árvores nômade. Só e silencioso. Tinha o seu próprio amanhecer, sua própria aurora revestida em polvo, seu próprio povo revestido em dor. Era o tropel dos cavaleiros de Zapata, o deflagrar dos sonhos de Marte, o cintilar furtivo no olho sem vida do comandante Che. Seu poderoso exército era de estrelas e o verbo a sua arma mais mortal. Um dia, sob o ritual do acaso, o Chile não teve braços para alcançar seu filho morto num banco de praça, recostado num saco de poemas. Caminhada. Ainda é noite. Estou na rua mais longa de Sobral. Meus braços pesam como asas encharcadas. Sou um urubu em voo noturno, perseguindo o ranço das flores mortas. Trago comigo a maldição de 1000 versículos. Um livro de Grodeck marcado com batom ou ketchup. Uma saudade maldita que começa na mente e se espalha pelo corpo feito veneno. Se não estivesse lúcido, acharia pela manhã que fora picado de cobra nos testículos. Reflito a servidão da paixão, questiono seus grilhões. Pensar que deixei para trás toda uma vila de cães e progredi para o condomínio dos vermes quando jurei meu amor. Fim. Quando o amor findou, os corpos roçavam-se como madeira seca, não mais o tilintar de taças. Quando o amor findou, recendia o cheiro de bicho decomposto, não mais o olor de rosas vivas. Quando o amor findou,
O sangue nas veias era grosso e cinza. Era uma sombra pesada, difícil de transportar nos acidentados trechos do dia a dia. Recordações no bar Quina Azul. Na última vez que contemplei teus olhos, eu vomitei na mesa e me limpei com a mão. Guardei sorrindo sob 1000 ferrolhos, nos alforjes d'alma o teu coração. Guardei de ti o som do teu piano, um velho frasco de perfume seco, o couro espichado de bichano com quem lutei na escuridão do beco. Guardei o filtro morto de um cigarro, o hálito quente dos arrotos teus, o estrepitoso som de um pigarro na hora em que beijaste os lábios meus. Levei também um livro balística que tu me deste no governo Médici, anotações das aulas de política que, se usadas no presente, fede-se. Guardei comigo as frases de esperanto que tu usavas no ardor do nexo, teu marxismo a tom de negro banto, meu negro esperma no teu negro sexo. Egresso. Manipulo os mitos com a rima. Obrogo-me aos óbulos indigestos. Do que mexe faço inerte, do inerte gestos, em toda a vã cultura urino em cima. Não me importa o veio limpo, lapidado. Sou mineiro do sujo, do real, da carência. Não me dói sequer na consciência ver o metro sangrando esfaqueado. Ponto e vírgula, crase e exclamação. Instrumentos letais da nossa língua, se usados errados, causam íngua nas entranhas e polutas da canção. Mas a frase em si é o que importa. Com o picante tempero da loucura, todo o resto é recheio de fratura. É uma faca enferrujada que não corta. 1964. Fiz contigo longas caminhadas. Deitamos juntos no divã de Freud, recitamos versos de tabloide, leves assuntos, tragos e risadas. Velhas paródias vistas em pasquim, sagas homéricas recortando o mundo. Achava belo o teu olhar, pois tudo parecia feito de mel e de nanquim. Traçamos rotas pelos oceanos, debochamos, céticos dos tabus. No cálido revoar dos urubus, não havia fel ou desenganos. Tudo eram flores, lassidão, ventura, orgasmo, sombra, paz, felicidade, quando, enfim, com perplexidade, descobrimos tarde a ditadura. Havia mortos à nossa volta, grandes silêncios, tiros de fuzil, Yankees copulavam com o Brasil, duendes de farda davam escolta. Assassinatos, bandas militares, cães ceando o que restou do povo, dragonas, espadins pregavam um novo regime que pairava sobre os ares. Era vasta a sedição do tempo escuro, a tortura, o sumiço, o degredo, infiéis viravam heróis sob segredo, e heróis viravam escória no monturo. Era armado o circo dos dementes. Palhaços transformados em soldados desfilavam piruetas de solados, incutindo servidão em nossas mentes. Era o próprio surto de Lorca, o dartro nos escrotos dos aflitos, batalhões, povo-léu, comando, gritos, patriotas definhando em cela porca. Não havia amanhecer, somente noite. Nossa pátria copulava em sexo anal, chafurdada num suplício nacional, só gozava pelo esfíncter, pelo açoite.